Estamos de volta com o escritor Maurício Zagari. Você pode mandar um e-mail para cá, que você vai concorrer aos livros dele, dois dos seus livros, né? O Fim do Sofrimento e Perdão Total. Maurício, eu queria aproveitar aqui esse contexto do Perdão Total, que tem tido uma aceitação muito interessante, tem vendido muito bem, para falar sobre essa questão do perdão, né? Perdoar é esquecer, Maurício? Não, perdoar não é ter amnésia, né? Isso é uma coisa que as pessoas confundem muito. Uma grande dificuldade, porque é interessante que eu tenho pregado em igrejas falando sobre esse tema, né? Algumas igrejas me pedem que eu pregue sobre o perdão, e aí a gente tem a possibilidade de estar junto com as pessoas. Muitas já leram o livro e foram lá na pregação porque leram o livro, e eu posso conversar, e é uma forma de interagir com o público leitor. E eu vejo que uma questão ligada ao perdão é que justamente eu acredito que foi um dos grandes responsáveis por o livro estar tendo uma saída tão grande, que as pessoas não entendem o perdão. Eu acho que a gente vive uma época da história da igreja brasileira em que as pregações estão muito focadas para determinados assuntos. E outros assuntos muito importantes estão sendo deixados um pouco de lado. Entre eles, o perdão. Foi o que me motivou a escrever esse livro. Por ver tanta falta de perdão no meio da igreja. Talvez por se falar tanto de perdão, se deixe de lado, porque se abre, se conhece e, na verdade, não se conhece. Pelo contrário, é por se falar tão pouco sobre o perdão. Sim, não, eu digo sem dúvida, mas falar com complexidade. Eu digo assim, acabou se tornando um lugar comum. Né? Tem que perdoar, mas não se entra. Mas ninguém mesmo entende tema. O que é isso. Quando você ministra, vai no púlpito, prega e explica o que é perdão, por que que você tem que perdoar, o que que Deus fala sobre o perdão, os perigos de não perdoar, né? Porque a Bíblia, por exemplo, diz que quem não perdoa não é perdoado por Deus. Uhum. Né? Olha isso. E sobre o perdão de si próprio. Oração muita dominical, gente com culpa. Assim como, né? Exatamente. Muita gente com culpa, porque quando você não perdoa o outro, você se envenena com o quê? Ressentimento. Quando você não se perdoa por algo que você fez, pecados que você cometeu, deslizes que você teve, uma vida pregressa, ou até depois da conversão, pecados que você cometeu, o que que você carrega? Culpa. E aí há uma dificuldade muito, muito grande de separar o entendimento racional acerca do que a Bíblia fala sobre o perdão com o sentimento. Muita gente acha que para ser perdoado por Deus tem que sentir-se perdoado. Então, assim, existem muitos erros que são cometidos pelos nossos irmãos porque não entendem, não conhecem o que a Bíblia fala. O perdão total, ele não é nada revolucionário, ele é simplesmente uma explicação do que a Bíblia fala sobre o perdão. E a pessoa lendo, eu escrevi numa linguagem extremamente coloquial para que todo mundo consiga entender, embora tenha formação teológica, mas eu fugi de todo rebuscamento acadêmico na hora de expor. É um livro que tem mais de 350 trechos da Bíblia, mas que apresenta isso de uma forma muito leve para que qualquer pessoa que não tenha trânsito acadêmico possa absorver. E eu tenho visto como as pessoas leem e falam assim: meu Deus, essa semana no meu Facebook, uma jovem, eu fiquei até emocionado, confesso, que ela botou: esse livro mudou a minha vida. Colocou assim. No Brasil não se vive o escritor de vender livros, mas para mim esse é o grande pagamento de escrever um livro. São pessoas que chegam e falam: esse livro mudou a minha vida. Perdoar é uma tomada de decisão e não uma emoção. De forma alguma, não tem nada a ver com emoção. Eu não estou com vontade. Não tem nada a ver com emoção. Perdoar, primeiro, é uma necessidade. Segundo, é um mandamento. Terceiro, não é... existem muitas coisas que as pessoas não entendem. Tem gente que fala assim: eu não perdoo porque não veio me pedir perdão. Bom, a Bíblia não diz que você só tem que perdoar quem veio te pedir perdão. Tem gente que fala: eu não perdoo porque não merece. O que é graça? Graça é não merecimento. Então, assim, nós fomos perdoados por Deus, por graça, sem merecer, mas a gente não entende que o nosso perdão com o nosso próximo tem que ser igual. Né? Então, quando a Bíblia fala 70 vezes 7, que na época era uma expressão idiomática que significaria perdoe ao infinito, né? Isso significa que temos que perdoar sempre. A igreja não está perdoando, a igreja está doente, em grande parte, porque não entende o perdão. Nós vivemos uma época da história da igreja de agressividade profunda. Eu, às vezes, entro nas redes sociais e vejo que os meus irmãos em Cristo falam, postam, e me sinto triste e abatido de ver tanta ofensa, tanta agressividade, todo mundo querendo resolver qualquer problema na base do cajado, e deixa de lado o entendimento da graça, da bondade, do amor. Isso tá caindo para um segundo plano. A gente fala muito disso, mas na hora de botar em prática, na hora de postar no Facebook um comentário sobre alguém que discorda de você, falta muita graça. Eu não tenho visto isso. Então, eu acho que o grande problema com relação ao perdão, pastor, é que falta entendimento, falta ensino sobre isso,
Vejo muita gente que não é ensinada. Eu vou dar um exemplo. Vamos pegar as grandes conferências, os grandes congressos evangélicos brasileiros. Você vai ter temas sobre a igreja relevante, a igreja é a cidade, a missão e tal. Ninguém faz um congresso sobre perdão. Um dos temas, um dos alicerces do evangelho. Isso aí não enche igreja, né? Olha, eu até acho... Pelo menos teoricamente... Eu tô tentando sair perdendo um ou outro. Essa talvez fosse o fim do sofrimento. Mas eu vou fazer um gancho aqui do fim do sofrimento. Quem te conhece, quem já leu o livro, vai entender que é uma outra abordagem. Mas para quem não leu, fim do sofrimento tem a ver com alguma coisa com pare de sofrer? Não, na verdade o título do livro ele é um trocadilho, é um duplo sentido. Porque ele fala sobre aquilo que o homem espera com relação ao sofrimento e aquilo que Deus entende quando ele vê o sofrimento, quando ele permite o sofrimento do homem. O que, que nós queremos quando nós estamos sofrendo? O fim no sentido de término, de extinção. Quero que o meu sofrimento acabe. Eu estou doente, eu quero ficar bom, quero ficar curado. E assim vai. Isso é óbvio, é natural. Agora, quando a gente vai para a Bíblia e a gente analisa a relação de Deus com o sofrimento, isso na história de um monte de personagens bíblicos, eu poderia passar horas aqui citando exemplos, você vê que Deus, ele não olha tanto para o fim no sentido de término, ele olha para o sentido de finalidade. Qual é o propósito daquele sofrimento? Por que, que ele deixou Jó sofrer? Perfeito. Por que, que ele deixou Jesus ir para a cruz? Né, Jesus falou, quando ele está no Getsêmani, na noite que ele foi preso, ele fala, eu estou... O texto de João diz que ele entristeceu-se, estava em profunda agonia e disse, a minha alma está profundamente triste até a morte. Jesus estava assim. Né? Então, se Jesus se entristeceu, a pregação de que o crente tem que estar sempre, parece, num estado de euforia, como se o crente não pudesse ter momentos de abatimento de alma, de reflexão, simplesmente não é bíblica, porque a gente estaria... Tem gente, eu já ouvi dizer isso. Ah, não, porque se o crente não está na vitória, na bênção, sempre feliz, sempre sorrindo, é porque ele não tem fé. Então, Jesus não teve fé, porque ele estava batido até a morte. Se não me engano, C.S. Lewis vai chamar o sofrimento de megafone de Deus, né? E você, então, considera essa teologia, já que a gente acabou esbarrando nela, do fim mesmo, não da finalidade, mas do fim do sofrimento, alguma coisa espúria... aquilo que se quer pregar efetivamente como evangélico. Eu acredito plenamente no fim do sofrimento, na eternidade. Nessa vida, isso simplesmente não acontece. Se alguém diz, venha para Jesus e você vai parar de sofrer, pode acreditar, é uma mentira. Isso não é bíblico. Se você percorrer os relatos dos personagens bíblicos, você vai desde Abraão, você vai de Caim e Abel, você vai lá de trás, desde o Éden, quando nós, humanos, permitimos a entrada do sofrimento através do pecado, porque o sofrimento é uma consequência do pecado, né? E quando Deus, lá em Gênesis 3, dá o diagnóstico, né, de quais seriam as consequências do pecado, ele cita 3 vezes a palavra sofrimento, que a mulher daria a luz em meio ao sofrimento, que o homem ganharia o seu sustento com o sofrimento, algumas traduções mudam para enfado, outros para outros termos, mas no original, lá no hebraico, está a palavra que é traduzida como sofrimento. Então, assim, o sofrimento é uma realidade da humanidade. O que a gente não pode é pregar um evangelho falso, o evangelho do venha para Jesus e você vai parar de sofrer, porque ele não vai acontecer. E quando ele não acontecer, o cristão, a pessoa que foi a Jesus crendo nessa mensagem falsa, vai se decepcionar com Deus. Vai dizer, peraí, mas o evangelho não é que eu tendo fé, eu fazendo isso, aquilo, outro, eu vou parar de sofrer? Eu não parei de sofrer. Então, Deus não é amor, Deus não me ama, alguma coisa está errada. Ou então, eu sou um crente de segunda categoria, que não tenho qualidade, e entro num estado de depressão, vai para o mundo, e a coisa degringola. Isso também não é um círculo vicioso, Maurício? Não acaba assim, de novo Tostines, né? Uhum. Porque quem busca... no fundo também, porque no fundo não quer um relacionamento com Deus, e aí acaba buscando uma falsa prosperidade, porque no fundo o único relacionamento que quer também é só esse, então uma retroalimentação, né, em que acaba se falando o que ela quer ouvir, e ela ouvindo a Otelo de Shakespeare, uma frase sensacional de Iago, quando depois de uma confusão toda lá e tal, tal, ele leva a morte do casal, particularmente dela, e aí ele vira e fala assim, eu só falei o que ele queria ouvir.
No fundo, não estão falando o que se quer ouvir, o que se quer ouvir. Não está uma retroalimentação na igreja evangélica. O pare de sofrer é um slogan de marketing. Né? Um slogan de marketing. Ou seja, eu quero atrair pessoas e, por isso, eu, como qualquer produto de marketing, eu vendo algo que eles querem. Qual de nós não quer parar de sofrer? Agora, quando você tem uma maturidade, um entendimento bíblico de que o sofrimento não cessa nessa vida, você passa a entender que essa mensagem não funciona. Nós vamos sofrer, sofremos no passado, sofremos hoje, vamos sofrer até o dia da nossa morte. Então, isso, sim, essa frase funciona tão bem porque as pessoas estão em busca disso. O ser humano anseia por se ver livre das suas dores. Mas a grande questão que eu abordo no livro, no fim do sofrimento, é que o que Jesus fala? Ele fala, eu vos digo essas coisas para que tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Então o que Jesus nos promete, não é que nós não teremos sofrimento nessa vida, mas ele promete meios de nós encontrarmos paz e bom ânimo enquanto estamos passando pelo sofrimento. A questão do problema do sofrimento, se Deus é bom e onipotente, como é que existe o sofrimento? Se ele é bom, não é onipotente, está explicado, ele não poderia impedir. Se ele é onipotente e não fosse bom, estaria explicado, poderia impedir, mas não ia querer. Deus é bom e é onipotente, por que existe o sofrimento? Porque existe o sofrimento? Porque nós pecamos. Deus não é o responsável pelo sofrimento. E eu acho interessante essa pergunta, porque vamos botar esse pensamento. A gente está conversando com alguém que fala assim, não. Só um instante, Maurício, porque isso vai dar pano para manga e a gente tem que ir para o break agora. Tem que voltar, nós vamos voltar daqui a pouco, eu peço que você não saia daí do programa, vamos ficar perto, vamos ficar ligado, daqui a pouco a gente vai responder essa pergunta aqui, o Maurício, né? Eu não, o Maurício vai responder isso aí, essa pergunta aí dá mais de metro de discussão. É assim que tem que ser, desde quando a cristão me entregue.